sessão normal. Já deve ter visto aí no TikTok, pessoal puxando uma manta e tal. Só que, ó, o diferencial desse produto, você pode puxar ele e ele volta. Tá? Você pode mostrar aqui? Claro. Pode puxar ele e ele retorna. Tá? Outra coisa muito legal, que acontece muito também, problema. Vazamento em apartamento. Começa a pingar lá no vizinho, aí o forro fica todo manchado. Aqui vocês podem ver que tem um vão bem grande, ó, essa placa cimentícia no cano. Esse produto, ele acompanha toda a movimentação. Nossa! Toda a movimentação. Então, ele não racha, ele não craquela. Tem uma garantia de 5 anos pela fábrica, mas aplicados aí, 10 anos dele aplicado, tá? Outro aspecto bem legal dele aqui, ó. Aqui é uma simulação como se fossem duas casas, uma encostada na outra, tá? Que aí também dá muito problema no encontro das casas, vazamento, começa a estourar a parede de um dos vizinhos. Esse produto, ó, você pode dobrar uma casa em cima da outra, tá? Ó, o produto, ele não craquela, ele não racha, tá? É mesmo, bom. E a gente aplica ele também na bola, tá bom? Só pra demonstrar, ó, que ele não craquela, ele não racha, ele pode ficar exposto ao sol. Se caso quiser aplicar um revestimento, uma pintura ou uma textura, você pode aplicar também tranquilo que ele aceita, tá? Aí ele pode ser aplicado em laje, parede externa, piscina, tanque de peixe, porque ele não altera o pH da água, tá bom? Olha, gente, tô na sessão aqui de abajur. Eu tô precisando de uma cúpula. Daí eu escolhi essa daqui. E ó que precinho bom. R$26,99. Achei ela super bonitinha. E o abajur é pequenininho, então essa cúpula vai super dar certo lá. Muito linda. Ó, e tem bastante opção aqui também. Que vende só essa parte aqui de baixo. Ó. E tem a opção, olha que lindo, gente, esse. Nossa, muito lindo. Deixa eu ver o preço desse branco. Ó, R$89. Olha que lindo. E a gente consegue pôr uma cúpula aqui, ó. Essa não, que essa vai ficar pequenininha, né? Teria que ser o maior. Mas, ó, tem bastante opção, gente. Olha que lindo esse, gente, eu tô apaixonada nesse. E ele não tá caro, ó. Ele é R$199, mas é só essa a base, né? A cúpula é outro preço. Olha que lindo, gente. Tem bastante opção de cúpulas, ó, de abajur. Não tá caro, porque são grandes, gente. Ó, eu acho que não dá pra ter uma dimensão. Mas é enorme, ó, essa daqui tá R$114, bem grande. Tem bastante opção. Olha essa, gente. Essa linda, linda, linda. Enorme, R$89. Mas é muito grande, gente. Mas é linda. Olha isso. E o preço não tá ruim. R$86,90. Tá muito bom o preço das cúpulas, gente. Olha, esse tá R$59,90. E tem bastante modelo lindo. Olha essa preta. R$59,90. Essa daqui também tá R$59,90. Os preços estão muito bons. Olha, gente, essas luminárias infantil, que linda! Essas aqui de cima, ó, são de colocar na tomada. E aí tem o botãozinho de ligar e desligar. Já sabem qual que o Bernardo escolheu, né?
Você vai levar essa, amor, da bola? Que linda, gente. Muito linda. Olha, tem de personagem infantil. Qual que você vai querer, Bê? O papai tá segurando a da bola já. Aê! Olha, a gente veio pra comprar uma maleta de ferramenta. Daí a gente vai levar essa daqui. Tá R$89, tá bom o preço. Essa daqui tá R$84, mas a gente gostou mais dessa daqui. Ela tem mais compartimentos. Ó, esse é bem legal também. E o Caio tá levando uma dessa daqui, que é pro trabalho dele. Muito legal. A gente tem bastante ferramenta, então a gente sempre precisa desses organizadores, né? Muito bom. E, meus amores, estamos saindo aqui da Leroy. Eu queria olhar o piso, mas, enfim, não tinha o piso que eu queria. Então, agora a gente tá indo. Vou ver se o Caio passa comigo na Jolie pra dar uma olhadinha nos pisos. E quando chegar em casa, vou mostrar as coisinhas que a gente comprou. Comprei só besteirinha, gente. Mais coisa pro Caio mesmo. Comprei só uma cúpula de abajur. Mas aí chega em casa e mostro pra vocês. Se a gente for passar na Jolie, também vou filmar tudinho pra vocês, tá bom? O dia tá lindo, gente. Olha, eu tô tão feliz de estar saindo dentro de casa. Depois de um mês estando dentro de casa, agora eu estou passeando um pouquinho. Tinha que fazer exame de sangue de manhã. Aí a gente tá aproveitando pra resolver algumas coisinhas na rua. Então, agora vamos acompanhar lá, gente. Olha, gente, aqui na Jolie tem muito piso bonito. Muito piso bonito mesmo. É, a gente tá olhando o piso pra colocar na cozinha 2. E eu quero escolher um pra pôr lá que seja diferente do da casa. Uma que o da casa esgotou e... Mas eu também já queria, né, colocar um diferente. Olha, gente, tem essa opção aqui, mas eu não gostei muito, não. Vou mostrar pra vocês o que eu realmente gostei. E o que eu quero é esse daqui, ó, pra pôr na cozinha lá de fora, na cozinha 2. Tem essa opção, também tem essa opção aqui, ó. Também acho muito bonito, mas como eu gosto muito do azul, eu queria muito esse daqui. Lindo, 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 gente. Muito lindo. Olha, gente, eu tô filmando bem de pertinho pra vocês. Ele é um modelo retificado, que fica com a junta bem certinha, sabe? Aqui. E esse modelo aqui também é a mesma coisa. Só que vocês sabem que eu sou apaixonada com azul. E eu queria muito esse daqui, ó, que é o azul. E eu acho, gente, que ele vai super combinar pra área da cozinha. Porque esses pisos aqui, eles já são pra usar em áreas molhadas, né? Ou cozinha ou banheiro. E simplesmente ele é lindo. Ele tem um fundo acinzentado com esses azuis e esse amarelinho e branco. Gente, muito lindo. No vídeo, não dá pra ver o quanto ele é bonito. Deixa eu ver se eu consigo clarear mais. Ó, ele é mais ou menos assim, gente. Olha que lindo. Ele é mais claro, agora deu pra ver. Ele é assim, ele tem esse tom mais clarinho e o tom mais escuro. Gente, ele é lindo, lindo, lindo.
E, gente, chegamos aqui em casa, já tô morta de cansada, mas eu quero mostrar pra vocês o que a gente comprou, porque algumas coisas já vai entrar aqui pra uso e depois eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Então, o Caio comprou esse joguinho de chave aqui, lá na Leroy, essas comprinhas são da Leroy, tá? Então, ele comprou esse joguinho de chave, comprou essas luvas aqui, ó, que ele gosta de usar, e no trabalho ou aqui em casa também, aí ele comprou essas duas. E elas são super baratinhas na Leroy, gente. E vale super a pena. Aí compramos também, ó, essa cúpula. Que eu tenho um abajur ali, que tá sem a cúpula. Então eu comprei esse daqui também. Compramos essa maleta aqui também pro Caio, de trabalho, da Dexter. Ó, ela é muito boa, gente. É maravilhosa essa maleta. A gente ia trazer aquela outra que eu mostrei pra vocês no vídeo, mas acabou que a gente não trouxe, porque o Caio quer montar um carrinho de ferramentas. Aí, então, ele decidiu deixar aquele lá pra montar um que ele queira, que ele tá na mente pra fazer. Aí, na Jolie, gente, nós compramos essas interruptor e tomadinha aqui, que é pro quarto do Bernardo e pro corredor, que eu tinha falado pra vocês que a gente ia trocar. E compramos essa fita isolante. E compramos o nosso piso também, lá na Jolie. E aqui, gente, ó, lá na Leroy tava tendo a feira do construtor, né? E eu achei muito legal a ação que eles estavam fazendo por causa do Dia das Mulheres. Então, alguns quiosques, algumas barracas estavam com alguns presentinhos pras mulheres, ó. E daí esse, vinha dois brinquinhos de pérola e um chocolate e uma mensagem. Achei muito legal a atitude deles. E essa aqui também, da Dry Leves, também tava com uma campanha do Dia das Mulheres, ó. E aí eles me deram esse esmalte com uma lixinha e uma mensagem. Aí no quiosque da Tigre, ó, eu ganhei esse suporte de celular. Achei muito legal. E no quiosque da Dry Leves eu ganhei a bolsinha, ganhei uma caneta e um bloquinho de notas. Gente, adorei. Então, se vocês querem conhecer, parece que eles fazem esse evento uma vez por mês, de final de semana, tá? Então, vale a pena conhecer, ver o que tá de novidade aí no mercado. Super indico vocês a irem lá conhecer, tá? E olha, gente, eu comprei essa mantegueira aqui da Lior, a modelo coração. Eu acho que eu já falei pra vocês, né, que eu quero montar toda a coleção dessa linha aqui, de coração. Eu amo, gente, tudo que é de coração. Essa daqui é a maior, tá? Ela tem 19 centímetros, porque eu já vi que tem menores. Gente, olha isso, que linda, meu Deus! Gente, é muito linda, meu Deus do céu, que linda. Deixa eu ver, ó. De baixo. Ai, que perfeição. Gente, olha isso, que lindeza. Olha, gente, que linda. Perfeita, perfeita, meu Deus, linda. E a outra comprinha, ó, foi essa daqui, essa espátula de cristal. A espátula e a faca pra cortar bolo. Olha que linda, gente, de cristal. E eu vou guardar aqui tudo bonitinho, porque essas coisas eu não vou poder usar por agora. E a gente vai entrar em reforma aqui, então tem que tirar tudo da cristaleira pra poder começar a reforma. Mas, gente, que lindeza. Amei, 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 gente. Eu vou deixar o link do vendedor da... eu comprei pela Shopee? Ah, não, gente. Eu comprei pelo site da Magalu. Minto. Eu comprei esse daqui pela Shopee. Foi 10 reais. Mas esse daqui eu comprei pelo site da Magalu. E, na verdade, eu nem comprei. Eles me deram um crédito que de uma compra que nós fizemos. E daí deu errado a compra e aí eles liberaram um crédito pra gente como desculpa. Então eu peguei essa mantegueira aqui. Muito legal, gente. E foram essas, gente, as comprinhas de hoje. E depois eu vou falar pra vocês mais sobre o piso, tá?
E agora, gente, eu vou tomar um banhinho e amanhã eu volto pra falar com vocês sobre o piso, porque cansei, viu? Agora eu preciso mais de um banho, gente, descansar. Mas pra vocês é daqui a pouquinho, né? Então, vocês vão piscar e daqui a pouco eu volto. E, meus amores, agora sim, dia seguinte por aqui. Gente, ontem eu estava tão cansada, que eu não conseguia finalizar o vídeo. Ontem nós saímos de casa, gente, era seis e pouquinho da manhã, porque eu tinha que fazer exame de sangue, né? Porque na próxima quarta-feira eu vou precisar ir no médico, né? Pra ver se tá tudo bem e ver o que ele vai me liberar aí. E eu precisava levar esse exame de sangue. A gente saiu de casa pra fazer meu exame de sangue e a gente ia passar no mercado. Aí no meio do caminho eu fiz o exame de sangue, demorou bastante pra ser atendido, porque a unidade era nova, então assim, tinha muita gente lá, e aí demorou um pouco pra sair meu resultado. Depois a gente foi tomar um café da manhã, e aí a gente decidiu passar na Leroy, porque tinha que comprar aquelas coisas que eu falei pra vocês, que eu mostrei aí no vídeo pra vocês. E aí eu falei pro Caio pra gente já olhar o piso da cozinha lá de fora, né? Aí ele nem ia comprar agora, gente, a gente nem ia comprar por agora. Mas aí a gente foi, não tinha na Leroy o piso que eu queria, né? E daí nós fomos na Jolie, porque da outra vez que nós fomos comprar o piso do banheiro, eu já tinha visto esse piso lá na Jolie. E eu fiquei apaixonada, tanto que eu falei pro Caio na hora, eu falei assim, amor, esse piso vai ser da cozinha 2. E eu até cogitei em colocar ele lá no banheiro, mas aí eu falei assim, ah não, amor, vamos deixar ele pra cozinha lá de fora, porque ele tem aquela cor forte assim, né, e eu acho que vai super combinar com a cozinha. Aí, gente, aí passou, então aí a gente reformou o banheiro, foi passando os dias, eu falei, ai meu Deus, quando eu for lá não vai ter mais, que eu sou dessa, gente, eu sou muito preocupada, e quando eu gosto de uma coisa tem que ser aquela coisa. Fomos lá na Jolie e lá tinha a metragem, né, exata que nós íamos precisar pra cozinha 2, a cozinha lá, gente, aquela dali, ai meu Deus, eu fiquei tão feliz. E aí o Caio decidiu comprar, aí ele falou, então vamos comprar, e a gente já comprou, já tá tudo certo, vai entregar entre hoje, né, que é segunda-feira, o dia que esse vídeo vai pro canal, hoje, segunda-feira, até quarta-feira ele falou que entregam. Então eu tô super ansiosa, gente, vocês não têm noção da minha felicidade, da minha gratidão. Ai meu Deus do céu, olha, parece um sonho, porque, gente, eu sempre quis trocar o piso dessa casa inteira, e isso tá acontecendo, esse sonho tá se realizando, né, de trocar o piso da casa inteira. E agora eu vou explicar pra vocês por que que eu decidi não colocar o mesmo piso na cozinha lá de fora. Agora eu vou explicar, tá? O piso aqui de dentro é cimento queimado, é acetinado, maravilhoso. Um dia eu vou gravar um vídeo pra vocês falando tudo que eu acho desse piso. Ainda tá recente, eu acho que eu tenho que usar um pouquinho mais pra poder falar pra vocês, tá? Mas essa resenha vai sair, aguardem. E assim, esse piso nosso não tem mais no estoque. Vendeu tanto no final do ano que não tem mais no estoque. Só que assim, isso pra mim não era um problema, porque eu já queria que o piso lá de fora fosse diferente, né? E esse piso que eu vi na foto, vou deixar a foto aqui do lado pra vocês, aqui, não sei. Vocês vão ver, é o piso de cimento queimado junto com ladrilho hidráulico. Aí eu pensei, né, vou fazer igual tá na foto. Então a gente ia fazer lá fora, em volta cimento queimado, e no meio como se fosse um tapete de ladrilho hidráulico. Eu vou deixar umas fotinhas aqui passando pra vocês. Mas aí, como a gente, né, foi atrás desse, não tem mais no estoque, então a gente decidiu que a gente vai colocar na cozinha inteira esse modelo de ladrilho hidráulico, que eu vou deixar a fotinha aqui passando pra vocês. Então, lá fora vai ser todo desse piso de ladrilho hidráulico. E aqui, gente, no próximo vídeo eu vou filmar pra vocês. É porque tem umas coisas ali de tintura, umas coisas que ainda tá usando, não mexi nisso ainda. Mas tem um beiral, uma escadinha e desce pra cozinha, certo? Nesse beiral, eu queria que fosse o mesmo piso da casa. Queria muito, pra dar como se fosse uma continuidade. Só que não vai rolar, gente, porque não, a gente, o que sobrou do piso, a gente tem uma peça pra trocar e a gente quer guardar, né? Porque se precisar, se quebrar, se acontecer alguma coisa, a gente tem uma reserva aí, né? Então vai ser, a gente vai colocar o de ladrilho hidráulico aqui na beirada também, o que eu acho que vai ficar super lindo, gente, porque com essa porta vai ficar um charme. E é isso, gente, o piso escolhido
foi esse, nós já compramos, tá tudo certo, vai chegar. E agora, gente, a reforma vai começar na cozinha lá de fora. Ai, tô tão feliz, gente. Então aqui, pra atualizar vocês, lá dentro agora só tá faltando pintar as moldurinhas da porta. E ontem, no domingo, o Caio instalou as portas. Então, no vídeo de quarta-feira, eu vou estar mostrando pra vocês como que ficou lá as portas, tá? E ficou lindo, gente, ficou lindo. Aí ele já trocou as portas, instalou aquelas tomadas que tava faltando. E agora, pra trocar as tomadas geral da casa, gente, só faltam 3. A gente trocou todas as tomadas da casa e faltam só 3. E as da cozinha lá de fora, né, que vai ser tudo nova também. Mas, assim, aqui dentro de casa, gente, só falta trocar essas tomadinhas que eu tô falando pra vocês e pintar lá o batente da porta, né? Quem vai pintar é o tio do Caio. E aí entra a parte de decoração, né, gente? Que eu estou muito feliz. Mas ainda vai demorar um pouquinho essa parte da decoração também, porque como a gente vai mexer com pó lá fora, né? Aí a gente quer esperar mais um pouco, porque senão é muita coisa pra eu ficar limpando, gente, e não termina nunca. É pó em cima de pó. Então eu prefiro terminar lá fora pra depois eu vir decorando tudo. Ai, eu tô tão feliz, gente. Muito, muito, muito feliz. E muito agradecida. Então é isso, gente. Eu acho que eu já falei demais. E nos próximos vídeos eu vou falando mais pra vocês sobre o piso lá de fora. Como que vai ficar lindo. Essa cozinha, gente, vai ficar um charme. E ela é bem a entrada da casa, né? Eu já expliquei pra vocês. Essa cozinha 2, ela é a entrada da casa. Ali é o coração da casa. Então eu quero que aquela cozinha fique, gente. Vocês não têm noção, não, do quanto de coisa que tá aqui, ó, na minha cabeça pra eu fazer ali naquela cozinha. Então, pra você que não é inscrito no canal, já se inscreve aqui pra vocês não perderem nada. E pra você que já é inscrito, deixa um like, comenta, me ajuda, gente, a conquistar mais pessoas pra ficar mais feliz ainda e trazer mais vídeos pra vocês, tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje. Desejo uma semana abençoada por Deus na vida de vocês. Fiquem com Deus. Um beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!